Eu nasci com um dom muito estranho. Nasci com a capacidade de ver o que nenhum ser humano nunca viu. Está tudo misturado na minha cabeça. As imagens, os sons, o cheiro. Eu preciso me lembrar. Colocar as coisas em ordem até esse momento. Me lembrar de quem eu sou. Se tivesse que dizer como tudo começou, poderia começar aqui. Encontrei você perto da estrada, no meio do nada. Aconteceu um acidente? Alguém tentou machucar você? Quem sabe um nome? Alguém que eu possa chamar? Você deve ter família. Amigos. Alguém que possa me dizer quem você é? Você não fala muito, né? Se não me ajudar, não posso ajudar você. Não vamos chegar a lugar nenhum. É uma cicatriz? É recente? Você tem que impedir. Vocês não têm ideia de onde estão se metendo. Diga para esperarem até eu chegar. Fale com eles agora mesmo, tá me ouvindo? Você tem que detê-los! Idiotas! Idiotas do cacete! Eu sei. Estão vindo. A garota que você trouxe, onde ela está? Olha você aí.
Como está hoje, querida? Bem? Olha, eu odeio incomodar quando você está brincando, mas... chegou a hora, querida. Vem, garota. Terá muito tempo para brincar depois. Tá certo, Neida nos espera. Vamos lá, Jody. Oi, Cole. Sério? Oi, Alan. Tá quase pronto. Vamos lá, Jody. Eu disse que tá quase pronto. Oi, princesa. Você está bonita. Vai chover? Chegamos. Choveu muito nesse ano. Acho que é verdade. Oi, Jody. Como foi seu dia até agora? Muito bom. Ok. Agora vamos colocar isso. Lembra que nem uma coroa. Agora é uma princesa de verdade. Não se preocupe. Vai dar tudo certo. Eu tô aqui do lado se precisar, tá? Oi, Jody, tá ouvindo? Ok, vamos começar. Kathleen está aqui do lado. E ela tem as mesmas cartas que você. Agora, vamos pedir para ela escolher uma e ver se você consegue nos dizer qual é. Acha que pode fazer isso? Bom. Tá certo, vamos nessa. Primeira carta. Próxima carta.
Próxima carta. Muito bem, Jody. Vamos tentar outra coisa. Tem uns blocos de montar sobre a mesa na outra sala. Acha que consegue derrubá-los? Você pode mover mais alguma coisa? Ok, Jody, querido, o experimento acabou. Está trancada! Estou dizendo não, que está trancada! Me tirem daqui! Tirem daqui agora! Fica calma, Kathleen. Você tem que parar, Jody. O teste acabou. Você tem que parar. Jody! Acabou, Jody. Acabou. Nunca vai acabar. Quem são essas pessoas? Diplomatas, políticos, empresários, espiões. Pessoas da embaixada. O que eu faço se alguma coisa der errado? Não há nada que você não possa fazer. Já imaginava, só queria conferir. O mais importante, seja natural. Se alguém falar com você, sorria. E aí, você quer que eu seja natural ou você quer que eu sorria? Eu não sabia do seu senso de humor. Só quando eu morro de medo. Ryan, que bom que você pode vir. Sempre um prazer, Sheik Ahmed. Gostaria de apresentar a minha assistente, Elizabeth. Eu não sabia que a diplomacia americana possuía esse charme irresistível. O prazer é meu, Elizabeth. Senhores, eu devolvo seu anfitrião. Conversamos depois, Ahmed. Até mais, Ryan. Ele me odeia. O tempo todo imaginava minha cabeça numa bandeja. Mas acho que gostou de você. Eu devia ficar feliz. Eu vou dar uma volta. Misture-se, ache um lugar bem tranquilo. Sabe o que fazer. Ah, embaixador. Bela visão para olhos cansados. Preciso achar um lugar calmo. Tá tudo bem? É. Não, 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 tá. Eu tô muito nervosa. Siga o plano e tudo vai dar certo. Esconda-se e faça o que tem que fazer.
para que cuja filha que vira areia. كما كان يا أخي ألا مرني طائرة فرجاء جازي مرة أخرى إلى هناك من أجل بقية المشتريات. أما أنا فقد اشتريت مقتنيات. Aiden, Aiden, tá pronto? Tem um quadro enorme num dos quartos de cima. Atrás dele tem um cofre. Os documentos que a gente quer estão lá dentro. Mas tem guardas e tem câmeras. Tem que ter cuidado, tá? Um escritório com um retrato do Sheik. É aqui mesmo. Droga. Você tem que distrair o guarda primeiro. Ninguém vai monitorar os caras. Estamos seguros. عشرين ألف؟ هذا عالي. في عام المهدي بعت لي نفس القمية 14,000 ريال. العام الماضي كانت الأسعار. Cuidado, Aiden. Não pode tocar em outra pessoa quando controla alguém. Deve ter um botão por aí. Para mover o quadro. Acha ele, Aiden. Não funciona. Tira o guarda daqui e abra o cofre. Pode ir, Aida.
Temos que ler os documentos. Anda rápido. Eu não vou aguentar por muito tempo. Ok. Não se mexe. هناك. الرجاء الخروج من هناك على الفور. ولكن ماذا تفعل هنا؟ إنها مراهد السيدات. انصرف من هنا. حسنا. أيها المنحرف. سانصرف. Desculpe, eu não tenho como ajudar você. Boa sorte. Jodie, tudo bem? Não encosta em mim! Eu quero ir agora. Ok, então vamos nessa.